there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. Let them know you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show what is in charge. Call me a shooting star. Faz a dança do peru, vai. Gulu, gulu, vai. Gulu, gulu, vai. Gulu, gulu. Mad, I swear they're rooting hard. Tell them I'd be big in a game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get a glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't shining like it's neon, rock like Kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out so don't be mad.
Nosso evento também teve carros tunados, adaptados, dos parceiros e dos que acompanham o nosso trabalho também aqui. E uma presença especial, inclusive vindo de fora, de São Paulo, Simon, ele tem uma oficina que faz customização exatamente de veículos lá em São Paulo, em Cotia, né, isso, Simon? E você tem um canal no YouTube, tem parcerias também, o pessoal acompanha muito. É, o pessoal acompanha bastante aí o nosso trabalho, que a gente mostra o nosso dia a dia, né? Da própria bagunça mesmo da oficina. Como é que fazer a customização, a adaptação? É, a gente trabalha também muito com carro de pista, né? Carro de arrancada, carro de track day. A gente também acompanha alguns carros da Stock Car, né? Alguns carros da Força Livre, da GT2, tudo. E então a gente mostra tudo isso no canal e também a gente aproveita para fazer alguns eventos também, né? Cobrir alguns eventos como vim prestigiar o de vocês aí hoje. E o Marcelo Marshmello, que é daqui de Alagoas e é apaixonado também, faz também esse tipo de carros tunados, também adaptados, não é isso, Marcelo? Isso sim. A gente tá sempre atendendo o que os clientes querem, né? Então a gente tá sempre nessa luta, nessa batalha, mas muito, muito bom. E aí você trouxe aqui o verdinho e o lilás aqui. Exato. Estamos aqui com dois carros da loja, que seria o caso o Opala, a 88, e um Vectra 96, todo customizado.